aqui nuestra cubrión de la calabaza, de la casita de calabaza. Vamos pintar ahorita la mariposa. Hay varias amigas y amigos esperando la mariposa. Mira, en esta parte aquí, yo estoy usando el color bugambilia. Pode ser marrenta também, hein? Porque cada fábrica tem um nome. Aqui tenho em el platito já. Então, vengo com ele pincel número 2, lengua de gato. Aqui pode ser lengua de gato ou um bem gastadito, hein? Vamos fazendo isto. Isto. E vamos llenar la orilla. Com cuidadito, com sua alma tranquila e feliz. Bem parelho, que não tenha falhas, hein? Assim, assim, assim. Bem tapadito acá. Deste outro lado também. Barra um pouquinho. Outro pouquinho acá. Outro pouquinho acá. Bem, então terminei esta parte de la orilla com ele bugambilha. Agora vamos aqui llenar la parte de adentro. Vou com ele amarillo. Primeiro eu vou pôr ele amarillo. E depois eu pongo ele platito para um lado. Aqui vou pôr ele amarillo ouro. Vengo assim. Também vou drenar todo com ele amarillo. Vou começar por esta parte. Com cuidadito. Vou tapar esse naranja. Depois vou poner mais naranja aí. Por ele momento, vou tapar. Para isto, a língua de gato é muito importante. Porque ele vai mais nas esquinitas, mira. Ele dá um terminado melhor. Assim, isto. Se necessita, ponemos outra capa, porque o amarillo às vezes se transparenta. Bem, ahorita eu vou avançar esta parte e esta parte. Com ele amarillo. Mira, então se adinei tudo com ele amarillo, ahorita estou tomando um pouquinho de naranja e dando uma integradita nele amarillo. Pero como estou aqui falando com meu amiguito, você pode poner ele color que queira. Isto aqui é uma sugerência, não é nada muito exato, não. Você quer nascer em tons de azul, como queira. Mira, então limpo o pincel e dou uma desaparecida, uma integrada com o naranja. Sempre pouco a pouquinho, porque o naranja é algo rendidor. Mira, hago isto e integro, evitando que tenha contornos ou que tenha raiões também. Assim, assim e assim. Vou fazer o mesmo nesta parte e a regressamos. Mira, e avancei aqui com a mariposa. Esta parte aqui estou pintando com violeta, violeta oscuro. Sigo com ele pincel número 2. Aqui nada difícil, pero com muita paciência. Assim. Do outro lado.
Bem, aí eu terminei com esses colores. Hora de eu pôr com ele glitter, vou pôr ele platito de outro lado. Glitter de acrylex. Eu movo bem. Então, vamos contornear. Eu sempre hago a prueba em a parte. Ai, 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 ai. Deve ter aqui um pedacito de papel. Eu descargo aqui assim. Mira, maestra, pelo dia eu tenho la mano de maraqueiro muito pesado. Em peça, em treino na Rita, hasta que ele quede como queira. Sim, então é muito importante essa treinadita. Vamos aqui então, amiguitos e amiguitas. Vou contornear toda esta parte sem poner muita força. Hago isto. Isto. E vou fazer o mesmo acá. Bem, aqui temos lá a mariposa. La terminei com todo o meu coração. Em vivo está uma hermosura. Espero aí também que você la vê bem bonito. De todos modos, vai ser publicada esta foto em minha rede social, em Instagram e também em TikTok. Sim? Me despido de todos vocês aqui de La Colônia Portales, em México. Um abraço e los quero muito. Bye!